Olá pessoal, eu aqui de novo. Vamos lá para a correção do Connection. Exercício 1, então, nós tínhamos dois adolescentes falando dos hábitos alimentares dele e a gente tinha que sumarizar lá embaixo a sentença de acordo com as opções que cada adolescente aí tem em relação à comida. Então, seguindo o texto, eu já falei o que significa cada texto aqui. A Food Attitude do Matthew é cozinhar para os pais, e da Tree Marshall é por ela ser uma vegana. Ela já era vegetariana e aí ela ficou com dó dos animais, pelo jeito que eles são tratados, e ela se tornou uma vegana por causa disso. E aí ela acaba não tendo, não comendo nenhum derivado aí de animal. Muito bem. Seguindo então a esses dois tipos, né, esses dois tipos de atitudes que cada um tem, o primeiro é o Matthew. Ele escolhe se aventurar na cozinha do que esperar pelos pais cozinharem para ele. E a Tri, ela prefere ser vegana por causa da saúde dela e do meio ambiente, tá? Então, essas são as funções aqui. E você? Bom, você poderia colocar aqui algumas informações bem bacana também, de acordo com o seu. Eu vou colocar uma frase aqui. I prefer to eat vegetables and meat. Eu prefiro comer vegetables. Isso. Eu prefiro comer vegetais e carne, mas isso é uma preferência minha. E a sua? Qual que é? Então, I prefer. Agora, se eu quero usar o rather than, que foi o que eu expliquei mais abaixo, aí se I would rather health food than junk food. E aí, é claro, todo mundo vai. Oh, health. Ops. Hoje o spelling não está tão legal, né? Eu preferiria então comida saudável. Healthy. Saudável. Healthy. Comida saudável do que comida assim, besterol, né? Do que junk para lixo, mas aqui é besterol. Então, seria essa informação aí que eu colocaria usando o header e, é claro, o then aqui. Com isso, a gente chegou nas preferências e eu pedi para vocês grifarem o prefer, o header than e o prefers aqui também. Lembrando que o prefer tem, tá vendo o to? Eu acho que eu pedi para grifar os dois, né? Fechou, é isso mesmo. Aqui no 2 fala assim, então complete a sentença. Nós frequentemente usamos o than depois de quem? Do header, tá? Então aqui está usando header, than, então o than que vem depois do header. E nós usamos o to mais o verbo ou um substantivo depois de quem? Do prefer. Olha aqui o prefer. Prefer com o to mais um verbo. Ou então o to com um substantivo. Aqui não tem aqui no caso. Mas ó, prefers to, e aí está aqui. Então, a regrinha básica. Eu falei sobre essa frase aqui, utilizando o header than. E aí chegam os exercícios, que aí teríamos que circular com a opção correta. Primeiro eu já tinha feito para vocês, circula então o header than, que os pratos japoneses normalmente pedem por arroz do que massa. E é isso mesmo. Na B, many American teens prefer to have burgers for dinner. Então, muitos adolescentes americanos preferem hambúrgueres para o jantar. Na C, many French cousins. Ah, many French. Na C, my French cousin prefers to eat croissant for breakfast. Tá? Então, meu primo francês prefere comer croissant no café da manhã. Letra D. Brazilians usually eat rice and beans rather than mac and cheese. Então, aqui os brasileiros preferem o arroz e feijão, tá? Do que um mac e queijo. Na E. Fred
prefers to have coffee at breakfast, while Mike would rather have tea. Então, Fred, ele prefere café no café da manhã, enquanto Mike prefere tomar chá. Tá? Olha o rather, have tea. Então, usando sem o than aqui, ó, porque não há necessidade do than aqui nesse caso. Porque a comparação veio antes. Na F, would you rather have a later breakfast or an early lunch today? Você prefere ter o café da manhã mais tarde ou o almoço mais cedo hoje? Tá? Então, rather. E aí, não tem o than aqui também. Mas é claro, o than é utilizado sempre depois do rather quando ele é necessário na frase. Exercício 2. Esse aqui eu fiz um para vocês e agora eu vou fazer diferente. Então tá aqui, pessoal. Coloquei as frases para vocês, né? É claro, minha opinião. Então, na primeira, I prefer to eat fruit as a dessert. Eu prefiro comer fruta como sobremesa. I would rather juice than soda during the lunch. Então, eu prefiro suco do que refri durante o almoço. I prefer pizza tonight. Eu prefiro pizza hoje à noite. I would rather fish than grilled chicken for dinner. Então, eu prefiro peixe do que frango grelhado para o jantar. Assim mesmo que funciona essas frases. Quem não fez, tome nota aí. Seguindo aqui, nós temos os hábitos alimentares alternativos, tá? Macrobiotic. Eles não comem nenhum derivado do leite. Eles também não comem frango, carne, ovos, comida processada e açúcar refinado. Então, nada disso eles comem. O resto, tudo eles comem. Eles comem os grãos, tal como arroz integral, milho, eles comem vegetais, e aí nos vegetais tem o feijão, tem produtos com feijão, e assim vai. Peixe fresco e comida marítima, tá? Seafood, tudo castanhas e frutas, é o que normalmente come, ele come. Aqui no raw food, que são comidas mais cruas, tá? Então é grãos, feijão, toda a parte de grãos, né? Eles comem frutas, dried fruits, não são secas, são desidratadas, tá? Frutas frescas, vegetais crus, sucos fresquinhos também, leite de nozes, nozes cruas e sementes. Isso é o que ele come. Aí ele não come essa daqui, ó. Todas as comidas processadas, óleos refinados, açúcar, farinha, sal de mesa, café, chá, pasta, tudo isso aí, massas, né? Ele não come. E o lacto-vegetariano, o que que ele come? Todos os vegetais e frutas, grãos, nozes, ovos e os derivados do leite, porque é lacto-ovo-vegetarian. O que que eles não comem? Carne, peixe e frango. E o vegano, todos os vegetais, frutas, grãos e nozes. E o que que eles não comem? Nenhum produto de animal, tal como a carne, o frango e o peixe e seus derivados. E derivados do leite, perdão. E o paleo, o que que eles comem? Ah, eles comem carne, peixe, frutas, vegetais, nozes, sementes, olivas, é o extra virgem, né? Óleo de oliva e óleo de nozes. E o que que eles não comem? Eles não comem os grãos, né? Feijão, derivado, dairy, derivados do leite, que é açúcar refinado, comidas processadas, sal e batatas. Isso eles não comem, é o paleo. Então, isso aqui são os hábitos alimentares alternativos, tá? Chegamos aqui, eu falei para vocês sobre essas questões. E aqui, quais itens você acredita ajudar o cérebro? Fruta, suco sem açúcar e natural, por favor. Café também ajuda, só que porque aumenta o metabolismo, tá?
E cereais, aqueles que não são adicionados açúcar, porque se for comprar aqueles pacotinhos de granola com outros cereais ali, pode ser que dê algum, tem açúcar e já não é legal. Então tem que ser tudo muito ao natural, tá? E aí eu marco aqui fruta, suco sem açúcar e sendo natural, o café, porque ele acelera o metabolismo, e cereal sem açúcar também. Então tudo aqui tirando o açúcar, tá? Snack, que são os lanchinhos, refri e doce não vai ajudar, ele vai retardar. Ele deixa a gente como se a gente ficasse mais lerdo, tá? E aí o exercício 2 era ler e marcar aqui, circular. Então come abacate, circula. Come brócolis, circula. A berinjela também circula, tá? Tudo isso ajuda o cérebro. Sua salada, você utiliza o óleo de o azeite de oliva? Então coloca aqui, ó, olive oil, que é o extra virgem, tá? Que é esse daqui. E o cacau no chocolate, chocolate 70% acima é muito bom, não tem adição muito assim de açúcar. E algumas nozes, tá? Walnuts. Algumas nozes também ela dá energia, tá? Mas não pode nada em excesso, nada do que tá aqui tem que ser em excesso, tem que ser sempre moderado aí a ingestão desses alimentos. E aqui embaixo no 3 tem a lista de comidas, né, que são boas, né, para o cérebro. Então, primeiro aqui, brócoli. Segundo, walnuts, são as nozes. Avocados, abacate. Salmon, que é o salmão, peixe. Extra virgin oil, olive oil, que é o óleo extra virgem. Dark chocolate, que para nós aqui é o chocolate amargo. Mas lembrando, 70% para cima. Beets são beterrabas. Eggs são os ovos. Celery, que é o aipo. E coconut oil, que é o óleo de coco.